Olá, pessoal, tudo bem? Na última aula, nós vimos os elementos estruturais dos armários, com seus nomes e funções. Agora, nós vamos conhecer as possibilidades de acabamentos desses elementos. Primeiro, precisamos realmente entender o significado da palavra acabamento. A internet nos traz como significado operação que completa ou aperfeiçoa algo, e a segunda, resultado ou efeito dessa operação. Então, nesse momento, nós falaremos da primeira definição, ou seja, a operação que completa ou aperfeiçoa um móvel, pois veremos os acabamentos que os elementos estruturais podem ter num móvel. Mais adiante, quando falarmos de materiais, vamos voltar a falar em acabamento, porém, como resultado da operação. Daí sim, falaremos de cores, texturas e aparência no geral. Agora, vamos pensar em acabamento para armários feitos sob medida. Um móvel sob medida precisa ficar, na maioria das vezes, perfeitamente integrado ao espaço arquitetônico. Porém, ocorre que o espaço arquitetônico, por ser construído normalmente de forma muito artesanal, não apresenta a mesma precisão que as chapas de madeira processada que são utilizadas na fabricação dos armários. Ou seja, as paredes, o piso e o teto das residências podem conter imperfeições, ondulações, falta de nível e falta de esquadro. E como nós vamos fazer para ajustar o móvel a essas imperfeições? Veja só. Um armário sob medida não pode ficar com sua lateral encostada na parede, pois a parede poderá conter irregularidades. Por isso, a regra geral é que as laterais não devem nunca ficar encostadas nas paredes. Deixa-se uma fresta de no mínimo 3 centímetros entre a parede e a lateral do armário. E instala-se um arremate, que nada mais é que uma frente para tampar o buraco da fresta. Quando se observa que a parede está muito fora de esquadro, deve-se prever arremates mais largos. Ou ainda, quando o armário é alto, um roupeiro, por exemplo, também se recomenda arremates de pelo menos 5 centímetros. O arremate pode ser alinhado com a lateral do armário, que é o modelo mais comum. Dessa forma, ele fica recuado em relação às portas dos armários. O arremate pode ser mais recuado quando há uma janela, cortina ou porta-janela ao lado do armário. O arremate pode ser também alinhado com as portas do armário. Nesse caso, o marceneiro instala um arremate alinhado com a lateral e depois, sobre ele, fixa uma porta falsa. Da mesma forma que as paredes podem conter imperfeições e irregularidades, também o teto pode ser irregular ou fora de nível. Por isso, os armários não devem encostar no teto das residências, sendo necessário um acabamento chamado rodateto. O rodateto também serve para descolar a porta do armário do teto, evitando que ela raspe no teto ao se abrir. Já imaginou que desagradável você abrir uma porta de armário alto e ela raspar no teto? Então, o rodateto deve ter pelo menos 5 centímetros de altura, para que a porta do armário possa abrir livremente, mesmo se o teto estiver torto. Veja alguns modelos de rodateto. Da mesma forma que o arremate, o rodateto é uma frente que tampa a fresta entre a base superior e o teto. Então, ele pode ser alinhado com a base, ficando levemente recuado, ou ser recuado além da base. Pode também ser alinhado com as portas do armário, dando um visual mais uniforme. Finalmente, o rodateto poderá conter um acabamento emoldurado. Essa moldura poderá ser um acabamento dos móveis feito em madeira, ou ainda poderá ser um acabamento com moldura de isopor, para dar a sensação de que é um acabamento do teto. Nesse caso, o marceneiro faz o rodateto recuado e a moldura é colada sobre o rodateto depois do armário instalado. O rodateto é um recurso muito importante para melhorar o acabamento do móvel. Aqui, no meu escritório, os tetos são inclinados,
Por isso, o roda-teto é fundamental. Veja só. O roda-teto desse armário é levemente recuado e ele ainda possui cor diferente da base, para dar um melhor acabamento e distingui-lo melhor da base. Ele fecha a frente e ele fecha também a lateral, fazendo o acabamento da inclinação. Na continuidade do armário, na parte da estante, também há um roda-teto para fazer um melhor acabamento. Veja que no contato do roda-teto com o teto há um filete de silicone para fechar as microfrestas que podem ficar. Agora vamos ver algumas opções de acabamento da estrutura principal dos armários, as laterais e as bases. As laterais e bases dos armários são a estrutura principal e que pode ficar aparente ou escondida pelas portas. A estrutura simples normalmente fica escondida pelas portas, quando temos laterais e bases constituídas por uma única chapa de madeira. Quando temos as laterais e bases aparentes, normalmente elas são engrossadas, ou seja, constituídas por duas ou mais chapas de madeira que aumentam sua espessura. Finalmente, podemos ter uma configuração chamada de tamponamento. Quando temos laterais e bases simples, escondidas pelas portas, acrescidas de laterais e bases engrossadas que ficam aparentes, como se fossem um tampo envolvendo todo o armário, por isso o nome de tamponamento. Esse é o exemplo de uma bancada que foi feita com tamponamento. Observe que há o acabamento envolvendo todo o móvel. Dentro é possível observar que ele possui laterais internas e uma base interna, ou seja, a sobreposição de material. Na maioria das vezes, o marceneiro prefere fazer essas sobreposições do que economizar a quantidade de material, porque ele pensa sempre na facilidade de construir, transportar e montar o móvel. E isso economiza para ele em tempo e em mão de obra. Outro elemento que tem uma variedade de opções de acabamento são as portas. Como são peças móveis, o sistema de abertura e o tipo de dobradiça influenciam bastante o seu acabamento. Assim, podemos ter as portas de abrir, que são as mais comuns, com acabamento embutido, ou seja, quando a porta fica entre as laterais e as bases, ela fica embutida. Ou ainda, a porta de abrir pode ser sobreposta, quando ela esconde as laterais e as bases. Além disso, as portas podem abrir de diversas maneiras: para os lados, que é a abertura tradicional, para cima, para baixo, de correr, ou ainda a porta-camarão. Veja as imagens. A porta de abrir sobreposta às laterais e bases é a mais comum. Mas a porta de abrir pode ser também embutida, quando as laterais e bases ficam aparentes. Nesse caso, a dobradiça é de outro modelo. A porta pode ser lisa ou conter molduras, que proporcionam um visual mais clássico ao móvel. A variedade de puxadores também influencia no acabamento das portas. Pode ser um puxador alça, quando tem dois pontos de fixação, ou um puxador botão, quando tem apenas um ponto de fixação. Pode ser um puxador usinado na própria chapa de madeira, também chamado de cava, ou pode ser um puxador em perfil de alumínio, instalado em toda a extensão da porta. Além disso, o sistema de abertura pode ser variável. A porta pode abrir para os lados, abrir para cima, chamada de basculante. Abrir para baixo, chamada de tombar. Pode abrir com ferragem de correr, que desliza em roldanas. E pode abrir como uma sanfona, chamada de camarão. Há ainda portas de outros materiais, como vidro e plástico, como as de PVC tipo persiana. Você viu que grande variedade de portas existe?
Essa variedade ajuda a solucionar o problema específico de cada cliente e personaliza ainda mais o móvel. Para finalizar as opções de acabamento, nós vamos ver os tipos de rodapé que podemos utilizar. O rodapé mais comum é o que apresentamos na aula anterior, uma estrutura feita em chapa de madeira que fica no piso sob o armário. Normalmente, o rodapé é recuado para dar melhor acabamento ao conjunto. Costuma-se dar o mesmo acabamento do rodateto com o mesmo alinhamento. Pode ter altura variável, com no mínimo 5 cm. Deve-se pensar no conforto de uso para planejar o rodapé. Por exemplo, se o cliente costuma utilizar um modelo de aspirador robô, o ideal é que o rodapé seja mais alto que o equipamento para facilitar o acesso do aspirador aos cantos. Em áreas úmidas, como cozinhas e banheiros, é comum que o rodapé seja revestido em granito para proteger o próprio rodapé e o armário contra a umidade. Nesse caso, deve-se executar uma excelente vedação do granito com o piso para impedir infiltrações. O rodapé pode ser construído em alvenaria, evitando assim qualquer tipo de problema com umidade. Nesse caso, pode receber revestimento em granito ou o mesmo revestimento do piso. Esse rodapé em alvenaria é chamado de sóculo. Rodapés de cozinhas, lavanderias e banheiros são sempre mais altos, em torno de 20 centímetros, para distanciar mais o armário do piso. Além disso, nesse tipo de bancada, o recuo do rodapé deve permitir o encaixe dos pés do usuário, mesmo ele estando com a barriga encostada na bancada, por questões ergonômicas. Então, rodapés de cozinhas devem ter recuo de 10 centímetros em relação às portas do armário, pelo menos. Finalmente, o móvel pode ser sem rodapé, ou seja, suspenso. Nesse caso, os armários são fixados à parede e o espaço do rodapé fica vazio. Deve-se deixar esse espaço com 20 cm de altura no mínimo, em qualquer situação que seja utilizado, tanto em cozinhas como em salas ou quartos, para permitir a limpeza com aspirador ou vassoura. Bom, pessoal, com isso nós encerramos a aula de hoje. Nós vimos diversos acabamentos que podem ser dados à estrutura dos armários. Vimos tipos de arremates e rodatetos e como esses elementos contribuem com o acabamento mesmo quando a alvenaria é deficiente. Conhecemos tipos de estrutura com bases e laterais simples, engrossadas e com tamponamento. Também vimos diversos tipos de portas e rodapés. A referência dessa aula é a minha experiência profissional, no contato direto com marceneiros. Até a próxima!